Aliás, ontem o Galego trouxe aqui uma reportagem falando a respeito da situação do Detran. E parece que a coisa lá tá feia, não tá? Tá, piorou um pouco. Ave Maria, piorou um pouco. Vamos fazer o seguinte, vamos falar com o Clebson Lustosa. É o seguinte, vou explicar a situação. Tem muitas contas que estão vencendo hoje do Detran. E por causa dos problemas do sistema, isso pode ser revisto. Atenção você que está nos assistindo. Vamos ao Detran, porque o Clebson Lustosa explica melhor para nós. Boa tarde, Clebson. Olá, Joelson. Mais uma vez, boa tarde para você, para o Galego e para todo mundo que acompanha o Jornal do Piauí. Um problema, Joelson, que é consequência do sistema do governo do Estado, que está atingindo não só o Detran, como também a marcação de exames e de consultas no IAPEP. E como você falava, hoje, por exemplo, é o prazo final para pagar o licenciamento de veículos. E algumas pessoas estão encontrando dificuldade, estão reclamando por conta desse problema. Quem pode trazer informações para a gente acerca dessa situação? E se vai ter um novo prazo, se vai ser prorrogado o pagamento dessa taxa, é o diretor do Detran, o senhor Arão Lobão. Diretor, explica pra gente, esse problema, ele foi detectado desde que dia? Boa tarde. Boa tarde. A ATI, a Agência de Tecnologia da Informação do Estado do Piauí, que dá suporte a vários órgãos do Estado, sofreu um curto-circuito no domingo e os equipamentos foram danificados e estão sendo trabalhados para sua retificação. E, nesse sentido, nós estamos aguardando, e tão logo seja restabelecido os sistemas, nós voltaremos a operar e assegurando aos usuários que não haverá prejuízo em relação ao pagamento de multas por atraso nesse período. Nós vamos prorrogar o vencimento da taxa de licenciamento dos veículos logo que seja restabelecido o sistema, e lembrando também que em relação ao IPVA deverá ser pago no prazo em razão de estar disponibilizado a emissão dos boletos no site da Secretaria de Fazenda. As multas deverão ser acessadas aos órgãos autuadores para também serem pagas no prazo, e o seguro não sofrerá acréscimo em razão do pagamento quando retornar a funcionar o sistema. Então, o Detran assegura que não haverá prejuízo na sua taxa de licenciamento face à prorrogação que será adotada. Bem na entrada aqui do Detran tem um comunicado falando acerca dessa notificação, no caso que vai ser prorrogado esse prazo. E nós encontramos muitas pessoas questionando, mas esse prorrogamento vai prorrogar até quando? A taxa do Detran, que vence no dia 31, hoje, ela será prorrogada por um dia a mais quando se restabelecer o funcionamento do sistema, possibilitando que todos paguem as suas taxas e tenham a emissão regular do seu documento. Então, as dúvidas que as pessoas têm, será se eu vou pagar multa, será se eu não vou pagar multa, então elas podem ficar tranquilas que, nesse caso, elas estão livres, é isso? Lembrando que o IPVA deverá ser pago hoje, as multas dos órgãos autuadores também, porque estão disponibilizadas nos respectivos sites, e o seguro obrigatório não sofre alteração desse mês para o outro. Então, o que sofreria alteração seria a taxa do Detran, que será prorrogado o vencimento tão logo se restabeleça os serviços. O que significa dizer que, voltando o serviço segunda-feira será possibilitado ao usuário pagar sem o acréscimo de multa. A taxa do Detran. Nós temos uma pergunta do estúdio, pois não, Joelson? Diretor, o senhor recomenda que as pessoas não procurem o Detran nesses próximos dias em função dos problemas do sistema? Nós estamos aqui no Detran prestando todas as informações aos usuários. Entretanto, nós não estamos podendo emitir documentos e dar outras informações em razão dessa falha na comunicação do Estado. E o que eu recomendo é que as pessoas fiquem atentas, que nós estaremos sempre informando no nosso site, quando for restabelecido os serviços, a regularidade desses serviços. Então, que as pessoas possam se informar através do site, que será informado tão logo seja possível.
Teve outra reclamação também, diretor, em relação a uma senhora também, que ela precisa desse licenciamento do veículo, pagar a taxa, mas segundo ela, um documento, salvo engano, não foi enviado para os Correios. Está acontecendo também algum atraso de envio de documentos? Não, são coisas distintas. Não está havendo atraso no envio do documento. O que nós temos que registrar é que para o envio do documento pelos Correios, o veículo tem que estar com todos os débitos referentes ao licenciamento quitados, inclusive multas. Às vezes, uma multa entra no sistema e o documento, o próprio sistema trava a emissão desse documento. E hoje, em razão desse problema que teve na ATI, no curto-circuito que houve nos equipamentos, nós não temos como consultar e dar uma informação precisa no caso concreto. Só para finalizar, vai ser prorrogado até a normalização do sistema. Já tem uma previsão para quando vai ser normalizado? A ATI emitiu nota técnica informando que em 72 horas estará solucionado, em até 72 horas. Então, a qualquer momento, nós já podemos ter a solução deste problema. Ocorre que a previsão mais sensata dos técnicos é que segunda-feira, em razão do feriado de sexta, já tenhamos um funcionamento regular. E com isso, poderão os usuários efetuar o pagamento segunda-feira sem prejuízo e sem o acréscimo de multa. Ok, diretor, obrigado pela entrevista. Joelson, são essas as informações, então vamos aguardar, né? Saber se nessas 72 horas vai ser normalizado e quem sabe também até a próxima segunda-feira. Eu volto com você.